Brasilzão apaixonado deles, fora linda batida, pô, pega! Arena Brasil pra todo o Brasil, ô, Paraná, vamos lá! Segura o movimento, continua assim, meu amor fugiu de mim, não sei onde ela está, ela tem muitos parentes no estado do Paraná, não sei se está em Londrina, Ponta Grossa, Maringá, Cascavel ou Curitiba, talvez em Paranaguá. Começando mais um Arena Brasil, hoje uma dupla fantástica, né? Meus amigos, meus parceiros, Durval e Davi. Uma salva de palmas, Durval e Davi! Repaginando a sua carreira, a carreira deles, esses caras que são ícones da música sertaneja, né? Quem não gosta de Durval e Davi, né? E tem o Zangão aqui também. Zangão e o Adriano, que é o pai da Bárbara e Vitória, que tá aqui, do André Adriano. Uma salva de palmas! O homem da giripoca! Pô, tá todo mundo, vai todo mundo ver Durval e Davi cantar hoje. E tem um menino aqui também, que é o Alexandre Reis. A salva de palmas do Alexandre Reis. Obrigado. É, só tem gente boa aqui, gente top. Luizinho ali no violão, cantor Restinga. O indiano, o famoso Han. Andrezinho, tudo bem, Andrezinho? Grande produtor musical da cidade de Ribeirão Preto, estúdio AZ Estúdio. Bom, agora você tá aqui para falar com esses dois irmãos que já tem aí uma história mais ou menos de 40 e poucos anos. Quantos anos de carreira? 47 anos de carreira. Pra gente é um prazer muito grande estar de volta no seu programa. Viu? E agora nesse projeto, agora tá muito bonito, porque o projeto chama Ontem, Hoje e Sempre, Durval e Davi. Ontem nós temos duas músicas regravadas, são as duas regravações desse trabalho, né, que é a música Marcas, da Roberta Miranda, e a música A Mão do Tempo, que foi grande sucesso com o Tião Carreiro Pardinho, e nós regravamos de nova roupagem e vamos cantar aqui daqui a pouco. Qual que vocês vão cantar agora, já para abrir o programa com chave de ouro? Agora nós vamos cantar um sucesso antigo da música sertaneja, mas repaginada por Durval e Davi. Bora! Bora! As morenas apaixonadas do Brasil! Pra todo o Brasil, norte, nordeste, sul do país, centro-oeste. Uma das maiores duplas e vozes do Brasil, Durval e Davi. Pras morenas não ficar com ciúme, brasileiro também não ficar. Vai pras mulheres brasileiras. Graciada, morena, cheirada, meu grande amor. Pra
mergulhar. Eu quero sonhar, eu quero viver. Os homens é brincadeira, né? Hã? É, tá moendo tudo. Tá moendo, hein, Davi? Hã? Demais da conta. Alexandre Reis, tá aqui! Legal. Você é de onde, Alexandre? Sou de Pedreira. Pedreira, perto de Piracicaba? Perto de Campinas. Vizinho, Rabaí, pelo amor de Deus. Pertinho. É ali perto do César e Paulinho, Rabaí do César. Não vem tomar aí. É muita dupla ali na região. Pertinho de Campinas. Vizinho de Campinas. É. Vizinho nosso. Conheço lá, já fiz show lá. Bom, terra viu? Boa, terra da porcelana. E você veio cantar o que aqui, Caboclo? Rapaz, eu vou cantar uma música chamada Brincadeiras do Sertão, tá no meu CD, tá no DVD. Certo. A música boa demais. Você já vai moer ela agora? Agora. Vai lá, Alexandre Reis! Nasci na roça, eu cresci de pé no chão. Fogão de lenha, piso de chão batido, cama de pau roliço, meu assento era o pilão. Desci o rio na canoa de coqueiro, molecava o dia inteiro, era minha diversão. Sem dizer se vai chover, se vai ter sol na colheita do feijão. Na lua cheia eu saía pro terreiro, tinha fama de arteiro, mas no fundo era não. Jogava pedra na caixa de marimbondo, andava em cavalo e pelo com bigode de carvão. E amarrava palha no rabo do gato, só pra ver correr no mato, era minha diversão. Sem dizer se vai chover, se vai ter sol na colheita do feijão. Dia de sol eu saía bem cedinha, puxa ramo no caminho, levantando chuva, eu fazia um lamaceiro, deslizando escorregueiro, a milambos lá no chão. Desci o rio na jangada de madeira, até chegar na cachoeira, era minha diversão. Sem dizer se vai chover, se vai ter sol na colheita do feijão. Tinha fama de arteiro, mas no fundo era não. Jogava pedra na caixa de marimbondo, andava em cavalo e pelo com bigode de carvão. E amarrava palha no rabo do gato, só pra ver correr no mato, era minha diversão. Sem dizer se vai chover, se vai ter sol na colheita do feijão. Dia de sol eu saía bem cedinha, puxa ramo no levantando poeirão. Dia de chuva eu fazia um amaceiro, deslizando escorreguei.
chão. Desci o rio na jangada de madeira, até chegar na cachoeira era minha diversão. Sei dizer se vai chover, a chuva tá precisando descer água aí, do vai, Davi. Agora eu vou falar de um amigo meu, que teve uma época em São Paulo que não passou uma pitanga danada, né? Vou falar pra você, era um tal primeiro, de assaltar. Primeiramente, queria uma salva de palmas pro Adriano, do André Adriano, aqui da Jiripoca, né? Obrigado. Vou beber, amigo. Cair, levantar. Rapadura. Um sucesso, compositor. Essa música da Marília Mendonça, como é que chama? Do... Alô, porteiro! É, só pra vocês identificar esse cara que tem uma história bonita. Mas nós temos umas histórias aqui... Dividir o mesmo bife? O mesmo bife, era difícil esse bife, hein? Ele, além de ser cantor, ele é compositor. Sim. E você vivia escrevendo as músicas lá e acertou o primeiro sucesso. Sim. Né? Que foi a... Vai, vamos contar a tua história aí, beleza? Oxa, xiripoca, vai piar, vai piar a noite inteira, hoje eu quero enxugar, vou tomar muita cerveja, hoje eu quero arrepiar. 98. Em 98, a salva de palmas. A música fez muito sucesso, pois o Daniel regravou, né? Isso, foi sucesso e no Brasil. E aí depois veio uma outra que explodiu também. Ela é bonitinha, ela solta magrela, eu vou dar um cheiro. Rapadura nela. Essa, depois veio uma explosão no Brasil. Muitas. Que muitas foi aquela do Bebê Cair e Levantar. Cair, né? Levantar. Na época que nós ainda não, né? Podia tomar um Guaraná, né? Essa época podia. Nessa hora do Durval, nessa época o Durval deixava ele tomar uma cervejinha ainda. Deixava. Não, né? Tinha briga. Hoje não mais. É, não, é tá isso? Acabou, Bora. Vamos embora pra um bar, beber, cair e levantar. Vamos embora pra um bar, beber, cair e levantar. Bebe, cai, levanta, bebe, cai, levanta, bebe, cai, levanta, bebe, cai, no Arena Sertaneja. Mas a vida, ela é cheia de altos e baixos, e vem, e aí a gente vai, a vida vai passando e a gente não vê. Eu não sabia e nem imaginava que um dia você ia ter duas filhas bonitas e cantando, né? Com certeza vai sair coisa boa aí, viu, Dr. Davi? Vamos ver, vamos conferir? Sorta, sorta, Barba e Vitória, filha do Adriano, do André Adriano. Rosa para mim sou.
água. A vitória. Segura aí, daqui a pouquinho tem muito mais Arena Brasil pra vocês, que tem muita história pra contar. Não saia daí! Então, a gente estava no outro bloco, nós estávamos falando, né? Que vocês iam cantar mais uma moda para nós, por favor. Essa tá no próximo disco já. Então tá, vambora. Resgatado do Tião Carreiros, a Fortuna, grande sucesso. Eu posso chamar um amigo meu antes de vocês cantarem? Porque ele queria falar assim, o Durval Davi, eles são meus ídolos, e ele vai fazer um veto, pode ser? Claro. E é porque ele tá até chorando aí, que é Dudu Ramiro, dos maiores locutores de rodeio do Brasil, deles fora, menino! Com a sua licença... Tira o chapéu. Obrigado. Uma salva de palmas, Dudu Ramiro, um dos maiores locutores de rodeio do Brasil. Fã do Dudu. Pessoal, acho que, Juliano... Oi. O que você me fala desses meninos aí? Tá começando agora. Primeiro é gratidão a Deus pela vida desse cara aqui, né? Obrigado. Desses Amém. Dois. Amém. Que, fantástico. Que são referência na música, são referência de artista. Sim. Daquilo que a música brasileira precisa, da cultura brasileira precisa. Então, meu respeito pra eles. É outra dupla que eu faço questão de tocar... todos os rodeios que eu vou, porque a cultura nossa é sem Durval e Davi não é cultura sertaneja. Obrigado. Com certeza. Aê, uma salva de palmas. Que orgulho. Isso é reconhecimento. Obrigado. O rodeio toca Durval e Davi. Com certeza, todo eu rodeio nosso. Queria aproveitar essa oportunidade que você está aqui presente para fazer um verso, porque eles queriam cantar uma música do... Queria não, nós vamos. Vai. Vamos. Queria não, quer, né? Desculpa, porque ultimamente eu não tô podendo falar mais nada aqui, porque eu fumo come, né? Eu não tô aguentando mais, é um fumo atrás do outro, mas vocês podem falar, vocês mandam no programa. Viu? Pode falar. Deixa o pau cair a folha então, Dudu. Vambora. O beijo na testa é sinal de respeito, o beijo no rosto é sinal de carinho. O beijo no queixo é que eu quero beijar pra cima um pouquinho. Durval Davi! Modão apaixonado. Na solidão do meu peito, o meu coração reclama por amar quem está distante e viver com quem não ama. Eu sei que você também dá mesmo assim se queixa, querendo viver comigo, mas odeio.
nossa mente, ora distantes pedidas. Longas estradas de um dia foram por nós percorridas. Apague tua mão no peito, os nossos atos deixados, como flores que secaram no chão do Segura aí, moçada, vamos falar agora da Combitrans, sendo referência em transporte. A Combitrans traz soluções inteligentes de logística, combinando um modal fluvial rodoviário, fazendo a integração perfeita para os nossos clientes. Uma das grandes diferenciais da Combitrans, gente, são seus próprios projetos, suas balsas SW, armazém flutuantes, com tecnologia avançada e sustentável, integrando nossos portos de Manaus, Belém, com todo o Brasil. Roda o VT! Tenho o Brasil no meu peito. A cultura faz parte de mim. Tenho muitos sabores. Abrigo grandes encontros e segredos. Sou desenvolvido. Prazer. Sou a Amazônia. E Amazônia é Combitrans. Integrando com o Brasil soluções inteligentes com logísticas fluviais e rodoviárias, sempre inovando. Nas suas grandes margens, nós instalamos nossos portos em Manaus e Belém. Com nosso próprio projeto, construímos nossas balsas SW com uma tecnologia avançada e sustentável, integrando o norte com todo o país. Combinamos o modal fluvial e rodoviário, fazendo a integração perfeita para nossos clientes. O futuro é Amazônia. E Amazônia é Combitrans. Você, empresário, que gostaria de levar seu produto para a Amazônia, conte com a Combitrans, que possui soluções inteligentes para levar seus próprios produtos de todas as regiões do Brasil para Belém e Manaus. Combitrans, integrando o Brasil com sustentabilidade. Gente, eu vou trazer uma cantora agora do Paraná. Essa menina canta demais. Já tem 25 anos de carreira. Mas parece que não tem isso tudo, né? Ela é uma moça bonita, está fazendo sucesso aí para vários lugares do Brasil. É ela, Juliana Valiati. Uma salva de palmas para ela aqui no nosso programa aí, ó. CDzão. Tudo bem, Juliana? Tudo bem, Juliano? Tudo bom. Ó, deixa eu te falar uma coisa. Mais uma vez com vocês. Você já esteve aqui no nosso programa, fez muito sucesso. Muito sucesso, hein? Uma audiência danada, né? Grande, grande. Minas Gerais, Paraná, Brasil todo. Como é que tá a sua vida? Olha, muito bem, graças a Deus. Muitos shows. Olha que bom. Divulgando nas rádios. Quero mandar um abraço para todos os meus amigos, grandes locutores, né? De rádio. De rádio. Também aqui o pessoal da mídia digital, que sempre está curtindo, acompanhando o meu trabalho. Uhum. Suas redes sociais já estão aí nas plataformas todas aí. Já está. Pessoal, também se inscreva no meu canal no YouTube, / Juliana Valiati. Clica no sininho que vai receber todas as notificações e dá um joinha também. Aí, que bacana. O nome da música, como é que chama? Nada Contra Minha Cama. É essa aí. Sorta lá. Vambora. Juliana Valiati aqui no Arena Brasil. Deitada na cama, tô sem sono e já são 3 da manhã. Cabeça girando, eu tenho que trabalhar amanhã. 6:30, tenho que acordar e nada de dormir. No meu pensamento, a noite de ontem, eu e você, nós dois aí. A paixão, o desejo, aquele carinho antes de dormir. Abraçadinhos em cima da cama. Não sei porquê, mas tô vendo que vou desejar sempre estar com você. Viver contigo o resto das noites te dá prazer. Da cor.
Juliana Valiati. Paraná pro Brasil. Juliana Valiati. Música boa, Juliana. Boa, né? Muito boa, muito música romântica, né, Odorvai Davi? O que vocês acharam aí? Né? Muito bonita. Ah, obrigada, uma honra. Ah, Adriano, obrigada. Você que entende muito aí de... Ah, bicho, eu sou o seguinte, só acho ruim porque não é minha a moda. E hoje tem essa... Na verdade, é um bolero, né? Eles falam bachata, eles inventam os trem, eles inventam, né? Os trem, na verdade, é um bolero. Bolero é... É clássico, né? Bolero é clássico. Eles inventam um negócio de bachata, tchá, é tudo bolero, tudo é isso? Tudo pra enrolar nós. É até pra enganar o peão, né? Mas parabéns, uma música muito linda. Obrigada, tá aqui, Juliano. Ó. O DVD dessa menina aqui, que, se Deus quiser, vai fazer muito sucesso pelo Brasil. É o que a gente deseja, todos nós da música sertaneja, viu? Eu tô muito feliz. Mais uma vez, é uma honra estar aqui no seu programa. Obrigada pela oportunidade. Olha, é isso aí. Volte mais vezes, muito sucesso, viu? Com certeza. Viu? Tá bom? Quero estar aqui mais vezes, né? Uma salva de palmas para Juliana Valiati. E agora, falando de música, você pode soltar a minha aí? Sucesso, obrigado aos radialistas do Brasil. Alô, Dudu, ali! Alô, Passo Minas Gerais, alô, Ribeirão Preto, alô, Minas Gerais, alô, Paraná, alô, Goiás. Busquei amor no norte, mas lá não tive sorte. Me iludi no Nordeste, ganhei o pé na bunda, cabra da peste. Então eu fui pro Sul, fiquei apaixonado numa guria quente, mas de sentimento congelado. Rodei o Brasil procurando alguém que me ama. Encontrei abrigo no coração de uma goiana. Eu vou morar aqui, eu vou morar aqui, ouvindo moda breve. Eu vou morar aqui, ouvindo moda brega, morela não nega, e ainda faz um franguinho com piqui. Por isso eu vou morar aqui. Era! Alô, Goiás! Alô! Segura! Segura, Durval Davi! Eu vou morar aqui. Então eu fui pro Sul, fiquei apaixonado numa guria quente, mas de sentimento congelado. Rodei o Brasil procurando alguém que me ama. Encontrei abrigo no coração de uma. Eu vou morar aqui, ouvindo moda brega, morela não nega, e ainda faz um franguinho com piqui. Eu vou morar aqui.
canta comigo aí pra vocês, aí. Eu vou morar aqui, é, ouvindo moda brega, morena não nega, e ainda faz um franguinho com piqui, por isso eu vou morar aqui. Moda bruta. Então vamos, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais Durval e Davi, Adriane e as filhas dele, o menino aí, o Alexandre Reis. Do Juliano César. Um novo show. Um novo projeto audiovisual trazendo 30 anos de carreira. Muitos sucessos. Novas canções. Modão de qualidade. Dá uma olhada no telão, vamos ver quem vai cantar comigo. Curta, viva e se emocione. Pra quê? Tour Juliano César. Toca aquela moda que eu vou sofrer. Toca aquela moda que eu tô sofrendo. Vou beber dormindo. Demais. Tá porque tem eles, Durval da Rei, Alexandre Rei, Bárbara e Vitória, Adriano, aô, é o do Juripoca. Gente, eu queria agradecer a audiência que a gente tem por todo o Brasil. Onde a gente viaja aí, vai fazer show, todo mundo fala assim: Juliano, teu programa é animado, é ajeitado, só tem modão de primeira linha, e tem mesmo. Não é isso, Juliano? Aqui é animado, o cara sai dançando já que eu... Você sabe cantar um modão aí? Você já fez alguma música com a sua filha? Saiu. Dá pra cantar uma música vocês três juntos? Cantamos. Então vambora, agora. Vai lá. Sorta lá. Vambora, Adriano! E Barba e Vitória, suas filhas, vambora! Filhas e pai. Filhas e pai. E que orgulho, mim, né, André? É orgulho porque a gente nunca pensa que o filho vai trabalhar, né? É.
pensa que vai trabalhar. Aí acaba e fala, começa a cantar. Você briga, briga, não tem jeito. Conta o destino de Deus, a gente não briga. Não tem jeito. Nós só perde. Só perde. Vamos falar da água rárida. Essa água que é saúde. É muita saúde. Tem. Essa água tem coisa, gente, aqui dentro aqui que eu vou te falar. É. Não vou falar que é milagre, porque milagre só Deus que faz. Mas essa rárida é saúde pura. É a água que o cowboy gosta. É bom demais, né? Vida pelo avesso? Vida pelo avesso. Vamos nela? Ué, vamos, hein? Sorta ela? Vamos. Só pra matar a saudade aí. Vamos. Qual que é o tom dela aí? Vai lá. Fá maior. Fá maior. Gaiteiro, Davi, uma das músicas que o cowboy Juliano Sena mais gosta. Vai lá, Brasil. Linda demais. Nós gravamos junto lá. O BBB do Durval Davi. Top demais. Deixe tudo que está. Faz de conta que não. Embora de nós dois, quem vai chorar? Ninguém vai poder dizer. Agora, amanhã outro dia, e eu tenho essa mania de amar igual a mim. Por maior que seja acesa, o amor jamais se entrega quando chega. Linda! Não vou dizer que a tua ausência não vai machucar, que não vou morrer um pouco a te perder, que esse teu adeus não vai me derrubar. Prefiro assim do que ter você aqui nos braços do meu, sonhando com alguém que não sou eu, amando que não sou, querendo outro em teu lugar. Oh, moda apaixonada. Um abraço especial ao Joel Marques. Durval e Davi, salva. Uma linda canção. Demais. Deixe tudo como está. Não precisa arrumar a casa. Vá sem pressa de voltar. Tenha espaço pra soltar as suas asas. Novamente a nossa vida. Depois virou da vez e tudo perdeu. Olha a lá. Não vou dizer que a tua ausência não vai me machucar, que não vou morrer um pouco pra te perder, que esse teu adeus não vai me derrubar. Prefiro assim do que ter maravilhosa demais. Obrigado. Agora vamos aqui pro menino aqui, o Alexandre Reis. O que você vai cantar? Vamos cantar um modão aí, já. Vamos cantar um modão. Vou cantar uma moda aí. O que você quer cantar aí? De cantores do passado que foram minhas referências. É assim? Leonardo Zé Rico. Canta aí. Richard Ralph, você... Chitãozinho. Então me dá um ré aí, por favor, maestro. Dá um ré aí, menino. Deixa esta vontade dividida. Quero estar na sua vida. Caminhar. Só amando.
no meu caminho, apesar de sentir que não estou sozinho neste quarto. Inventar um paraíso pra nós dois e falar de um sonho lindo que ficou depois do nosso amor. Sem poder voar, eu preciso urgentemente me reconstruir neste teu olhar. Eu preciso da verdade pra viver a vida. Despedida, não vou mais chorar. O que eu quero é sentimento, força e coração quando eu te encontrar. Agora eu queria chamar um pessoal lá da cidade de Passos, Minas Gerais. É, eles vieram aqui para falar do Hospital de Câncer, né? Como é que é? Tudo bom, irmão? Beleza? Tudo bom, Juliano? Mais uma vez aqui para falar do Hospital lá do Regional de Câncer, lá de Passos, de Minas Gerais. Isso, a gente está aqui mais uma vez no seu programa. Pega o microfone aí. Vamos. Mais uma vez aqui no programa do Juliano César, a gente quer agradecer a oportunidade para a gente estar falando do Hospital Regional do Câncer de Passos. A gente está na campanha do hospital agora com a campanha Casa Amor. Todo contribuinte que colabora com R$150 para o Hospital do Câncer concorre a um bônus para concorrer a uma casa no valor de R$500 mil. Então a gente quer deixar aqui o contato para quem puder estar nos ajudando. O telefone é 35-3522-6169. Obrigado. Bom, aí você que é um captador lá do Hospital Regional do Câncer de Passos, pode... É um prazer estar aqui, agradecer em nome do Dr. Vivaldo, que é o provedor. Ô, doutor, um abraço para você aí. E hoje nós atendemos mais de 10 mil pessoas em Passos. Poxa vida. Sendo 60 crianças em mais de 65 cidades do sul e sudoeste de Minas Gerais. E essa campanha que o Geraldo acabou de falar, que é a campanha Casa Amor, é uma campanha para nós aí conseguirmos construir a segunda unidade do Hospital do Câncer de Passos. Eu vou deixar para você aqui um presente, uma obrigado, lembrança. Obrigado, Rodrigo. Obrigado. Né? Se você quer fazer uma doação para o Hospital do Câncer de Passos, 035-3522-6169. 035-3522-6169. E agradecer esse grande amigo, Juliano César. Obrigado, irmão. Vamos ajudar o Hospital Regional de Câncer de Passos, Minas Gerais. Faça a sua parte, tá? Que o hospital já está fazendo a dele. E Deus em primeiro lugar. Valeu, irmão. Um abração. Parabéns. Uma salva de palmas, pessoal aí. Obrigado. Vamos encerrando o programa hoje. Agradecer aqui ao Durval e Davi, essa dupla fantástica. Uma salva de palmas. Obrigado. Alexandre Reis, salva de palmas. Essas meninas, que Deus, Jesus abençoe. Que é a Bárbara e a Vitória. Adriano, que Deus abençoe a sua vida, ilumine sua família. Que Jesus proporciona grandes projetos que vem aí pela frente. Juliano. Conta sempre com o cowboy vagabundo. Luizinho, o indião ali. Andrezinha, Zé Estúdio, mais uma vez. Sorta aí, sonhando com você para nós ir embora, que eu já vou invasando aí, vai. Vambora. Olha. Rapaz.
Rapaz, ele foi na veia, hein? Gostei. Olha pra mim, não estou nada bem. É que sem você eu não sou ninguém. Com palavras me fez acreditar e me prometer que nunca ia me deixar. Te liguei pra te dizer, meu bem, quero te encontrar sozinha, sem ninguém, pra te amar até o amanhecer, depois me aconchegar sonhando com você, meu bem. Ouço no rádio a nossa canção e a noite vem, traz a solidão, a tua ausência faz doer demais, parte o coração que morre a cada dia mais. Te liguei pra te dizer, meu bem, quero te família brasileira através da Rede Vida, essa rede de televisão que leva a gente em tantos os lugares. A família brasileira, saúde e paz pra vocês. Obrigado, gente. Uma salva de palmas do Vale Davi pra todos que vieram aqui. Tchau, tchau. Valeu.